Ok, senhor juiz, podemos começar. Será o positivo do juiz. Número 1, Alexandre Pérez, tem pista liberada. Prepara a volta para mim, Mário Francisco e Bruno Dias. Competidor de número 1, Alexandre Pérez. Equipe de manejo aí no caçu dos pretes. Equipe de manejo, por favor, os pretes para fazer soltura. Atenção, manejo da pista 1. Atenção, pessoal, manejo da pista 1. Pessoal, manejo da pista 1. Caso não tenha o pessoal da pista 1, já atua o pessoal da pista 2. Vamos utilizar. Atenção, pessoal do Ana Soleira. Já ligando pra gente a iluminação. Ok, sinal de positivo, vamos lá. Alexandre Pérez é o favor que está posicionado no frente. Número 1, prepara a volta para mim, Mário Francisco e Bruno Dias. Categoria 4, ES Open. Nós agradecemos os nossos parceiros. Agradecemos Pro Tidal Open. Agradecemos também We Are Tough. Loja Western de Jaguariúna. Prova concluída, vamos aguardando o tempo. Tempo 16.03. 16.03. Volta Firmino no colete. Prepara Mário Francisco, Bruno Dias e Thiago Lopes.
Sem aproveitamento técnico. Número 3, Mário Francisco. Prepara Bruno Dias, Thiago Lopes e Celso Rinaldi. Atenção, porteiro da pista 2, por favor, chegar com urgência. Expulsado pelo porteiro, porteiro do Bridge. Mário Francisco do Bridge. Prepara Bruno Dias, Thiago Lopes, Celso Rinaldi. Vamos conferir o tempo. Nove quarenta e um, tempo de 9:41. Vamos com Bruno Dias, número 4. Prepara Thiago Lopes, Celso Rinaldi e Matheus Marcelo Costa. Guardando o tempo. Tempo 9:66. 9:66. Próximo, vem Thiago Lopes, número 5. Prepara Celso Rinaldi, Marcelo Costa e Matheus Bobo. Thiago Lopes, número 5 no bilhete. Sem aproveitamento, Thiago Lopes.
Celso Henrique Rinaldi no Brete. No 6, prepara Marcelo Costa, Matheus Povo e César Lopes. A gente aproveita e agradece Smart Choice Now, cobrança segura de Windows, Show de Claro, o Doutor Tess, nosso fotógrafo oficial, e Super Trailers. Tempo de 9:61. Vamos com Marcelo Costa, número 7. Identificando o tempo anterior, 9:68. Ok? 9:68, Celso Rinaldi. Marcelo Costa no Brete. Prepara Matheus Pouco, César Lopes e Fábio Pereira. Vamos conferir o tempo. Tempo de 10:34. 10:34 para Marcelo Costa. Número 8, Matheus Povo. Tendência liberada. Prepara César Lopes, Fábio Pereira, Kenny Cunha e Diogo Polizelli. Tempo 806, tempo do Matheus Bobo. César Lopes, sobre o 9, tem pista liberada. Prepara Fábio Pereira, Kine Cunha, Diogo Polizelli e Marcos Gonçalves. Categoria 4. Thank you.
aproveitamento para César Lopes. Sem aproveitamento. Número 10, Fábio Pereira. Tem pista liberada. Tem. Já convida no Betty. Fábio Pereira. Prepara Kenny Cunha. Prepara Diogo Polizelli e Marcos Gonçalves. O nosso agradecimento a JN Ropers, Portal Cavalos, Agro Brasil e TV Press. Vamos conferir o tempo do Fábio Pereira. Tempo 11:48. 11:48. Vamos com o Lubeck 11. Kenny Cunha. Kenny Cunha no frente. Prepara Diogo Polizelli, Marcos Gonçalves e Gabriel Parisi. Vamos na categoria 4. Realizando uma prova chancelada pela NLI aqui no Rancho Soleira. A Soleira recebendo o laço individual. Vamos aguardar o tempo de Kenny Cunha. Tempo 9.13. 9.13, Kenny Cunha. Diogo Polizelli, número 12, no frente. Prepara Marcos Gonçalves, Gabriel Paris e Felipe Brandão. Diogo Polizelli no frente. Sem aproveitamento, sem aproveitamento. Número 13, Marcos Gonçalves. Marcos Gonçalves, no frente. Marcos Gonçalves, no frente, prepara Gabriel Parisi. Felipe Brandão e Marcos Vigoriello. Marcos Gonçalves, número 13, no frente. Prova concluída.
Tempo 10.38, 10.38. Vamos com o Gabriel Paris, número 14. Prepara Felipe Grandão, Marcos Nicoliero e Fernando Mendes. Gabriel Paris, número 14 do Leite. Atenção, pessoal, recado do nosso médico veterinário. Os CTAs de retorno já estão disponíveis no mesmo local que foi entregue. Então, pessoal, se tiver disponível, por favor, fazer a recolha, recolher os seus CTAs de retorno do monitor. Concluindo para Gabriel Parisi. Treze e dezesseis do tempo. Vamos com Felipe Grandão, número 15. Prepara Marcos Nicoliero, Fernando Mendes e José Eduardo Carabone. Felipe Grandão, número 15. Corre, aguardando os números do Felipe Grandão. Tempo 17.19. 17.19. Marcos Nicoliero, número 16 do Leite. Já se prepara Fernando Mendes, José Eduardo Cardamone e Haroldo Fonizelli. Marcos Nicoliero, número 16 do Leite. Celebrado para o Marcos Nicoliero. Concluída, Marcos Nicoliero. Chega tempo, 7.78. 7.78. Vamos com Fernando Mendes. Ele vem com o número 17, prepara José Eduardo Cagamoni, prepara Luto Polizete e Lucas Pérez. Fernando Mendes do Bilhete.
Lembrando que os 10 primeiros de cada categoria já estão automaticamente classificados para a meta final. E aí acontece o seguinte: na meta final, caso o competidor desista dessa vaga, ele nos oferecerá antecipadamente. A gente já sobe os competidores das outras posições. Prova concluída, vamos conferir o tempo. Chega o tempo, 7.78. Temos um empate na liderança. José Eduardo Carabona é o corpo que vem agora, número 18. Preparado do Polizeiro, Lucas Pérez e José Alexandre Alvarenga. José Eduardo Cardamone, perante os 10 cowboys melhores classificados de cada categoria, já está classificado automaticamente para a meia final. Vamos aguardando o tempo. Tempo 22.13. 22.13. Vamos agora com o Haroldo Polizelli, número 19. Prepara Lucas Pérez, José Alexandre Alvarenga, Flávio de Oliveira e Pedro Goulart. Vamos aguardando o tempo. Tempo 12.24. Vamos com Lucas Pérez, número 20. Prepara José Alexandre Alvarenga. Prepara Flávio de Oliveira, Pedro Goulart e Anderson de Oliveira. Isso é liberado para Lucas Pérez. Para Lucas Pérez, sem aproveitamento. Vamos com José Alexandre Alvarenga, número 21. Já prepara Flávio de Oliveira,
Pedro Luar e Anderson de Oliveira. Nós queremos agradecer a NutriVet, nossa parceira. Agradecemos 2B Pretes, ProRelax e também Terra Boa Equipamentos Equinos. Prova concluída, vamos conferir o tempo. Tempo 12,17. 12,17. Vamos com o Flávio de Oliveira. Prepara Pedro Goulart, Anderson de Oliveira, Ivanaldo Croco e Daniel Carvalho. Número 22, Flávio de Oliveira. Prova concluída. Vamos conferir o tempo de Flávio Oliveira. Tempo 10,06. Vamos com o Pedro Goulart, número 23. Prepara Anderson Oliveira, Geraldo Croco e Daniel Carvalho. Número 23, Pedro Goulart, tem que acelerar. Pedro Goulart, tem pista liberada. Vai preparando o Anderson Oliveira, Geraldo Croco e Daniel Carvalho. Hoje ainda teremos Blackway. Teremos categoria número 1. E a mega final. Prova concluída. Vamos conferir o tempo. 11:43 o tempo. 11:43. Vamos com Anderson de Oliveira. Anderson Oliveira vem agora, número 24. Prepara Daniel Carvalho, Gustavo Everaldo Grupo, Daniel Carvalho, Gustavo Jacob e Douglas da Penha. Atenção, pessoal, virando pra gente acerca do meio, o pessoal que tá do lado de cá, por favor, virar um pouco pra gente. Isso, o pessoal reunindo bem um pouco mais pra cá, liberando um pouco mais pra gente aí. Tem pista liberada, Anderson Oliveira. Prepare, pegar no grupo. Prepara Daniel Carvalho e Gustavo de Acorde. Thank you.
Toma concorrida, vamos conferir o tempo. Tempo 12:86. 12:86. Número 25, Everaldo Croco. Tem pensão liberada. Prepara Daniel Carvalho, Gustavo Jacobi e Douglas da Penha. Vamos com o Daniel Carvalho, número 26. Prepara Gustavo Jacobi, Douglas da Penha e também Hugo Alexandre Leonardo. Só depois. Prova concluída. Tempo 8:63. 8:63. Vamos com Gustavo Jacobi, número 27. Prepara Douglas da Penha, prepara Hugo Alexandre e Marco Aurélio Filho. Só o alamor que eu tô nascido, salgado acho só piorou. The slightest chance will not exist. And for that voice, they get on. They're so hell-bent on living, walking in wild, and sticks to living, and you stand outside the fire. Sem aproveitamento para Gustavo Jacobi. Sem aproveitamento. Vamos com Douglas. Douglas Oliveira. Já prepara Hugo Alexandre, Marco Aurélio Filho e Eduardo Almeida. Douglas Oliveira tem pista liberada. Life is not tried, it is merely survived if you're standing outside the fire.
Número 28, Douglas de Angueira. Prepara o Alexandre Rafael e Eduardo Almeida. Número 28 no Brete. Toma cuidado pra não tirar aquele dois segundos do lugar. Tá, eu vou sem mexer. Tá precisando de ajuda? Alguma coisa? Eu não tô sem fazer nada. Pessoal, retificando pra gente o tempo. É isso? Confirmado 9h43. 9h43. Vamos agora com o Alexandre Leonardo, número 29. Já prepara Marco Aurélio Filho, Eduardo Almeida e Átila Mendes. Número 30, Marco Aurélio Filho. Marco Aurélio Pereira Filho no blitz. Prepara Eduardo Almeida, Átila Mendes, Beto Bombeira. Conferindo o tempo. Tempo de 10:84, Marco Aurélio Filho. Vamos com o Eduardo Almeida. Número 31, Eduardo Almeida. Prepara ativamente, esperto no comida. E João Otávio Pereira. Prova concluída. Vamos conferindo o tempo. 10.15. Vamos com Átila Mendes, número 32 do Blete. Prepara Beto Bombeira, João Otávio Pereira e Thiago Santelice. Yeah.
se meu bem é chancelada pela ANMI, da população levada para o ranking nacional do nosso livro. Prova concluída. Tempo 9.91. 9.91. Vamos com o Beto Moreira, número 33 do Brete. Prepara João Otávio Pereira, Thiago Sanfelice e Daniel Lopes. Beto Moreira, do Brete. Tempo 10,87. 10,87. Número 34. João Otávio Pereira no Brete. Prepara Thiago Sanfelice, Daniel Lopes e Regis Alcântara. Vamos com o número 34. João Otávio Pereira. Agradecemos também Pro Tie da Hope Duff e também Loja Western em Japonura, loja mais completa do Brasil. João Otávio Pereira, preparado no verde, categoria 4. Os melhores competidores da modalidade no país. Prova concluída, vamos conferir o tempo do João Otávio Pereira. 10.85. 10.85. Vamos agora com o Thiago Sanfelice, número 35. Prepara Daniel Lopes, Regis Alcântara e Zenilton Júnior. Thiago Sanfelice, número 35 no frente. Atenção, pessoal, apoiado na cerca do meio, por favor, se puderem liberar um pouco, então, somente para fazer a divisória das arenas, das pistas. Então, eu peço, pessoal, não apoiar, porque ela não é fixa. Tempo 10.22, 10.22. Daniel Lopes, número 36, no Brete. Prepara Regis Alcântara, Zenilton Júnior e Gustavo Valenga. Thank you.
Prova concluída, tempo do Daniel Lopes. Tempo 12,78. 12,78. Vamos agora com o Regis Alcântara, número 37. Prepara-se Milton Júnior, Gustavo Alvarenga, Danilo Marrafão e Rômulo Silva. Regis Alcântara, número 37. Tolete. Os nossos agradecimentos à Smart Choice. Now, cobrança seguro de Quinos e show claro. Tempo 12:34. Vamos conferir o Júnior número 38. Prepara Gustavo Alvarenga, Danilo Marrafon, Romo Silva e Eduardo Pérez. Seguiu o Júnior no Brete. Tempo 7,85. 7,85. Vamos com o Gustavo Alvarenga, número 30. Já número 39. Gustavo Alvarenga. Prepara Danilo Marrafon, Romulo Silva e Eduardo Pérez. Aproveitamento do Gustavo Alvarenga. Vamos com Danilo Marrafon. Número 40. Prepara Romulo Silva, Eduardo Pérez e Matheus Cardoso e Lucas e Alta. Danilo Marrafon, número 40 no Brete. Música.
42 942. Vamos com o Romulo Silva, número 41. O pai Eduardo Mendes, Matheus Cardoso e Lucas de Malta. Vamos aguardar o tempo. Dez pontos 70. 10.70. Eduardo Pérez, número 42. O frente Eduardo Pérez. Prepara Matheus Cardoso e Lucas Vidalto. Depois já o segundo bezerro. Posição número 42. Aí temos a 43, 44. Depois já retorna o número 1. Então, rapaziada, já fica atenta. Prova concluída. O tempo 10.09, 10.09, número 43, Matheus Cardoso, cobrete, prepara Lucas e Dalton. Tempo de 8.47. 8.47. Matheus Cardoso. E agora Lucas e Malta. Depois a gente já vai com o número 1. Já prepara Alexandre Pérez, Walter Firmino e Mário Francisco. Prova concluída. Tempo 9.66. 9.66. Thank you.
Já vamos pro segundo bezerro. Segunda passada, vamos com o número 1, Alexandre Pérez. E para a volta feminino, Mário Francisco e Bruno Dias. Nossos agradecimentos a Rodolfo Lessi, nosso fotógrafo oficial, Summer Trainers, JM Rovers e Portal Cavalos. Lembrando que os 10 classificados, os 10 melhores de cada categoria, já estão classificados automaticamente para a grande final. A mega final, onde a gente encerra os trabalhos aqui no Rocha Sul, Ara Soeira. Prova concluída, conferindo o tempo. Tempo 8,97. 8,97. Vamos com Walter Firmino, número 2. Prepara Mário Francisco, Bruno Dias e Thiago Lopes. Walter Firmino. Mário Francisco, número 3. Prepara Bruno Dias, Thiago Lopes e Celso Rinaldi. Mário Francisco, número 3 do Leite. Conferindo o tempo do Mário Francisco. Cara, tempo 8,31. Foi semana mesmo. 8,31. Bruno Dias, Cobrete. Bruno Dias, Cobrete. Prepara Thiago Lopes. Bruno, inscrição número 4. Prepara Thiago Lopes, Celso Rinaldi, Marcelo Costa e Matheus Novo. Bruno Dias, número 4. Prova concluída. Conferindo o tempo. Oito pontos 63. 8,63. Thiago Lopes, número 5 no Leite.
prepara Celso Rinaldi, Marcelo Costa, Matheus Bobo e César Lopes. Thiago Lopes, número 5 do Leite. Celso Henrique Rinaldi, número 6. Prepara Marcelo Costa, prepara Matheus Povo e César Lopes. César Rinaldi no frente. Celso Henrique. Vamos conferir o tempo do Celso Rinaldi. Tempo 11:53. 11:53. Vamos com Marcelo Costa, número 7. Prepara Matheus Povo, César Lopes e Fábio Pereira. Número 7, Marcelo Costa no frente. Marcelo Costa. Número 8, Matheus Povo. Matheus Povo no leite. Prepara César Lopes, Fábio Pereira e Kenny Cunha. Matheus Povo número 8 no leite.
e 21, 10, como 21. Bruno Lopes, César Lopes, Tupete, o pai Fábio Pereira, Kenny Cunha, Diogo Polizelli. Valeu, obrigado. Vamos conferindo o tempo. 10.41. 10.41. Vamos com o Fábio Pereira, número 10. Prepara Kenny Cunha, prepara Diogo Polizelli e Marcos Gonçalves. Fábio Pereira, frente. Tempo 8.53, 8.53, Fábio Pereira. Kenny Cunha, no brete, número 11. Prepara Diogo Polizelli, Marcos Gonçalves e Gabriel Parisi. Kenny Cunha, número 11, no brete. Thank you.
Sem aproveitamento de Hugo Polizelli. Sem aproveitamento. Vamos com Marcos Gonçalves, número 13. Doblete Marcos Gonçalves. O pai Gabriel Parisi, Felipe Brandão, Marcos Cunheiro. Semana teremos a nossa meta final. Os 10 de cada categoria, os 10 milhões de cada categoria já estão automaticamente classificados. GTAs de retorno já disponíveis, por favor, pessoal, recolhendo na mesma localidade que foi entregue o GTA. O GTA de retorno está disponível. Vamos conferir o tempo. Temos 7.28. Gabriel Paliza, número 14, no brete. Prepara Felipe Miradão, Marcos Evoliano e Fernando Mendes. Gabriel Paliza, número 14, no frente. Porque daí na segunda ele manda pra vocês o link pra foto. Deixa eu ver. Tem inglês, que rico. Tempo de 11.06. Obrigado, hein? 11.06. Vamos com Felipe Bradão, número 15. Prepara Marcos e Coriel, Fernando Mendes e José Eduardo Caramoni. 15, Felipe Bradão, Leite. Agradecemos aos grandes parceiros, a NLI, Associação Nacional do Nosso Individual, Pro-Tidal Hoping, Duffy e Loja Western em Jaguariúna. Sem aproveitamento, Felipe Brandão. Marcos Cicolinello, número 16, doblete. Prepara Fernando Mendes, José Eduardo Caramoni, Arrugo Polizelli. Marcos Cicolinello, número 16, doblete. Sometimes I'm trying to drive through these battles.
9.25. Fernando Mendes, número 17. Já pode tomar o seu lugar no leite. No leite, número 19. Fernando Mendes. Prepara José Eduardo Cagamone, aluno Polizete e Lucas Pérez. Fernando Mendes no leite. Tempo. José Eduardo Cagamone, número 18 no leite. Preparado o Polizete Lucas Pérez e José Alexandre Alvarenga. Prova concluída, só com retificando o tempo anterior, 14.87, o tempo do Fernando Mendes, 14.87, já retificado, agora confirmando o tempo do Eduardo Carvalho. Tempo 14.75, 14.75. Vamos com o Haroldo Polizelli, número 19. Prepara Lucas Pérez, José Alexandre e Flávio de Oliveira. Vamos conferir o tempo de Haroldo Polizelli. Tempo 8.88. 8.88, Haroldo Polizelli. Lucas Pérez, número 20, no Brete. Prepara José Alexandre Alvarenga. Prepara Flávio de Oliveira e Pedro Goulart. Thank you.
Lucas Pérez, doblete. Prova concluída, vamos conferindo o tempo. Sete e noventa e quatro. Vamos com José Alexandre Albaenga. Prepara Flávio de Oliveira, Pedro Goulart e Anderson Oliveira. Número 21, José Alexandre. Prova concluída. Vamos conferir o tempo do José Alexandre. Tempo 9:47. 9:47. Vamos com Flávio de Oliveira. Número 22, Flávio de Oliveira no brete. Prepara Pedro Goulart, prepara Anderson de Oliveira, Ibrahim Croco e Daniel Carvalho. Flávio de Oliveira na pista. Nosso agradecimento aos nossos parceiros Smart Choice. Now, cobrança segura de Quiros. Show claro, Rodolfo Lessi, nosso fotógrafo oficial e Summer Traders. Prova concluída, vamos conferindo o tempo. 10.78, 10.78. Vamos com Pedro Goulart, número 23, preparando o Sonny Vera, Everaldo Croco, Daniel Carvalho. Lembrando que nós teremos a grande final, os 10 melhores de cada categoria já são classificados automaticamente. Caso o competidor não for competir na final, tem que avisar com certa antecedência para a gente fazer aí a grande final. Prova concluída, Pedro Goulart, tempo. Dez segundos travados. Vamos com o número 24, Anderson Oliveira. Prepara Everaldo Croco, Daniel Carvalho, Gustavo Jacob. Ok, retificando então, 20 segundos já penalizado na barreira. 20 segundos travados, penalizado na barreira. Anderson Oliveira, número 24, doblete. Toda lixeira, eu não sou por lixeira.
Atenção, os competidores de categoria 1, por favor, confirmarem as suas inscrições aqui conosco. Logo depois da categoria 4, teremos pré-clue. Pista liberada, Anderson Oliveira. Prova concluída, vamos conferir o tempo. Ok, juiz sinaliza sem aproveitar mais o tempo. Vamos então com o Geraldo Croco. Geraldo Croco, número 25, já no Grete. Prepara Daniel Carvalho, Gustavo Jacob e Douglas de Oliveira. Emeraldo Croco no Blete. Prova concluída, Emeraldo Croco. Onze e meia sete. Vamos agora com Daniel Carvalho, número 26. Prepara Gustavo Jacob. Prepara Douglas Oliveira e o Alexandre. Pessoal da categoria número 1, pode vir já chegar conosco para fazer as suas inscrições. Terminando a categoria 4, faremos pré-clue e depois categoria 1. Prova concluída, vamos conferir o tempo. Daniel Carvalho. Tempo 10,82. 10,82. Vamos com Gustavo Jacob, número 27. Doblete Gustavo Jacob prepara Douglas Oliveira, Hugo Alexandre e Magoia Filho. Thank you.
Sinalização do juiz é de outro Bezerra, outro Gustavo, pegando o fim de folha, ok? Agora mesmo, Gustavo então já retorna no frente. Pois ele tem direito a outro Bezerra. Gustavo Tracoque retorna ao frente. Prepara Douglas, Douglas Oliveira, prepara Hugo Alexandre Marco Aurélio Filho. Tempo Gustavo de Acorde. Oito e quarenta e um, tempo Gustavo de Acorde. Número 28, Lucas Aparecido no Blete. Douglas Oliveira no Blete. Prepara Hugo Alexandre, Marco Aurélio e Eduardo Almeida. Douglas Oliveira. Tempo 9,66. 9,66. O tempo do Douglas. Vamos com o número 29. Hugo Alexandre Leonardo. Tem pista liberada. Prepara Marcos Aurélio Pereira. Prepara Eduardo Almeida. Atila Mendes. Sem aproveitamento técnico. Vamos com o Marco Aurélio Filho, número 30, no Brete. O pai Eduardo Almeida, Atila Mendes e Beto Bobeda. Atenção, Ivânio e Paulo Henrique Sandoval, por favor, chegar aqui no nosso escritório. Gustavo Almeida também pode chegar aqui. Por favor, compareça Sebastião Neves. Thank you.
Júnior Caceto, por favor, também chegar aqui. Prova concluída, vamos conferir o tempo. Oito e quarenta e sete. Vamos com o número 31, Eduardo Almeida, prepara Martina Mendes, Pedro Bobeda e João Otávio Pereira. Eduardo, número 31, no brete. Vamos com Átila Mendes, número 32. 32, Átila Mendes, do Brete. Prepara Beto Rubeda, João Otávio Pereira e Thiago Sanfelice. Dezesseis e noventa e um. Vamos agora com Beto Bobeda, número 33. Prepara João Otávio Pereira, Thiago Sanfelice e Daniel Lopes. Vamos conferindo o tempo de Pedro Romeda. 803. Vamos com João Otávio Pereira, número 34, no brete. Prepara Thiago Sanfelice. Prepara Daniel Lopes e Regis Alcântara. Thiago Sanfelice, número 35. O grande Thiago Sanfelice.
O pai Daniel Lopes, Regis Alcântara e Zenilton Júnior. Vamos conferir o tempo do Thiago. 8,78. 8,78. Vamos com Daniel Lopes, número 36. Prepara Regis Alcântara, Zenilton Júnior. Tempo de 9:31.
Vamos com Zé Milton Júnior, número 88. Prepara Gustavo Alvarenga, prepara Danilo Marrafão e Rômulo Silva. 38, Zé Milton Júnior. Missão liberada para Zé Milton Júnior. Prepara Gustavo Valera, Danilo Marrafão, Rômulo Silva. Tempo do Zé Milton, 7,78. 7,78. Vamos com o Gustavo Varenga, no 89, já no Brete. Prepara também o Marrafão. Prepara o Rômulo Silva e Eduardo Pérez. Prova concluída. Tempo 11,56. 11,56. Danilo Marrafon, número 40. Prepara Rômulo Silva, Eduardo Pérez, Matheus Cardoso. E dia 11 de setembro, lá no Rancho Bonanza, em Guararema, Milton convida o pessoal para a etapa da Copa União. Então, pessoal, está a fim de competir, manter o ritmo da competição. Dia 11 teremos a prova lá em Guararema. Prova concluída de Danilo Marrafon. Quando eu vejo achar o mundo a controlar, quero começar a tratar.
Temos 9.53. 9.53. O Silva, número 41. Prepara Eduardo Pérez, Matheus Cardoso e Lucas Rinalda. Lembrando que daqui a pouquinho teremos logo na sequência aí, reparo de pista, o short goal da categoria 4. E depois teremos Backway Hoping. Silva 9.40. Vamos com o Eduardo Pérez, número 42. Prepara Matheus Cardoso e Lucas Hinalda. Se aproveitamento Eduardo Pérez. Matheus Cardoso, número 43. No brete. Atenção, pessoal da categoria 1. Nós estamos encerrando as inscrições até o término do round. Quem precisar fazer inscrição já corre aqui. E a gente agradece mais uma vez JM Ropers, Portal Cavalos, Agro Brasil, BB Brands e Nutrivet. Matheus Cardoso do Blitz, prepara Lucas Hinalda. Depois, prepara de pista e os 15 melhores retornam ao shot goal. Sem aproveitamento, Matheus Cardoso. Lucas Hinalda para encerrar o segundo bezerro da categoria 4. Vamos conferir o tempo do Lucas Hinalda. Foi
O sol liberando a pista para a gente fazer o reparo. Só confirmando o tempo do Lucas. Aí, 13h56 o tempo, 13h56. Então, pessoal, abrindo a pista para nós realizarmos o reparo e na sequência teremos shot de novo. E a gente agradece a NLI, Prota da Lupe, Duffy, Loja Western em Japariura, Smart Choice, Now, cobrança segura de Quinos. Queremos agradecer o show claro, o Dom Alessi, Summer Traders, JM Roopers, Cavacos, Agro Brasil, Billy Grants, Nutriente Saúde Animal, Dois Bilhetes, ProRelax e Terra Boa Equipamentos Equinos. Todos os competidores classificados de primeiro a décimo lugar das categorias estão automaticamente classificados. Caso não for competir na grande final, tem que avisar com antecedência para que possamos subir os competidores que vêm na sequência. Mano, eu dava a câmera para a cabeça do cavalo e deu para o cavalo. Listagem dos 15 que retornam ao chat gol. Número 15, Fábio Pereira, com 10,01 de média. Número 14, João Otávio Pereira, com 9,74. Número 13, Daniel Carvalho, com 9,73. Número 12, Marco Aurélio Filho, com 9,66. Douglas Oliveira, com 9,55. Número 11. Número 10, Thiago Sanfelice, com 9,50. Número 9, Danilo Marco, que corre com a média de 9,48. Número 9, número 8, Beto Bobeda, com 9,45. Número 7, Bruno Dias, com 9,15. A 6, sexto colocado, Matheus Povo, com 9,14. Quinto lugar, Mário Francisco, com 8,86.
Kenny Cunha, número 4, com 8,85. Número 3, Marcos Gonçalves, com 8,83. Número 2, Marcos Nicolielo, com 8,52 de média. E liderando, Zenilton Júnior, com 7,82. Já temos o gado todo preparado, podemos então dar sequência no nosso, rapaz, no nosso short goal. Número 15, Fábio Pereira, primeiro cowboy. Depois prepara João Otávio Pereira, Daniel Carvalho, Marco Aurélio Filho. Vamos então para o short goal. Número 15, Fábio Pereira, cobrete. Já no jeito. Primeiro cowboy, número 15, Fábio Pereira. Ei, Fábio Pereira. Boa sorte, cowboy. Apresentando Rancho Titva, nosso muito obrigado, Fabinho Pereira. Vamos lá, é o primeiro cowboy categoria 4, é o laço individual. Sem aproveitamento, Ribeiro Bezerro. Menor tempo do short goal ganha o bezerro da JM. Vamos. Certo. Menor tempo da prova da categoria 4. Menor tempo leva o bezerro da JM Lopers. Vamos com o João Otávio Pereira, número 14. Boa sorte, João Otávio. Representando o Rochas do MPJ. Por enquanto, o tempo mais baixo, 7,28. Marcos Gonçalves, por enquanto, está levando aí o bezerro da JM Rogers.
Vargas, que tem um prêmio também, que é o menor tempo do short loop. Vambora! João Otávio Pereira, tá na corda, João. É a prova dos profissionais, é categoria 4. Prova concluída, guardando o tempo. Tempo 7.16. Está liderando o melhor tempo da prova. Com o melhor tempo. Vamos com o Daniel Carvalho, número 13. Daniel Carvalho, ele com a média de 9,73. Boa sorte, Daniel. Prepara Marcos Aurélio, prepara Douglas Oliveira e Thiago Santelice. Sem aproveitamento, Daniel. Marco Aurélio Filho, número 12. Vem com a média de 9,66. Boa sorte, Marco Aurélio. Também representamos o VPJ. Concluída, João Otávio, Marco Aurélio Filho. Oito e vinte e oito. Vamos com Douglas Oliveira. Douglas Oliveira vem com o tempo, com a média de 9,55. Douglas Oliveira, número 11, 9,55 a média. Prepara Thiago Sanfelice, Danilo Marco e Beto Gomeda. Lucas e Malta, dê uma oportunidade de chegar aqui para conversar com a gente. Quem foi, não, já está agora, né? Marcos pode, o Douglas pode voltar para o pitch e aguardar enfrentar outro bezerro. Outro bezerro já direto para o Douglas. Concluída, Douglas Oliveira. Tempo de 9,45. Sem aproveitamento. Juiz já sinaliza sem aproveitamento. Vamos com o Thiago Sanfelice. Média dele de 9,50. Ele vem na décima colocação.
O pai Danilo Marco, o Beto Romeu de Bruno Dias. Vamos conferir o tempo. Dez, cinco, quatro. 10.54. Danilo Marfon, competidor que vem agora. Ele vem na nona colocação. A média de 9.48. Boa sorte, bom trabalho. Thiago Sanfelice, por favor, chega aqui para conversar com o Gabi. Danilo Marfon no brete. Prepara Beto Romeda, Bruno Dias e Matheus Borbo. É o short gol final, categoria 4. Os melhores laçadores da... do nosso país, reunidos aqui no Açúcar. Prova concluída. Tempo do Danilo Marfon. Tempo 10.54. Vamos agora com o Beto Romeda, número 8. Vem com a média de 9.45. Boa sorte, Beto. Prepara Bruno Dias, Matheus Povo e Mário Francisco. Romeda sem aproveitamento. Bruno Dias, número 7, vem com a média de 9.15. Boa sorte, tem pista liberada. Prepara Matheus Povo, Quário Francisco e Kelly Cunha. Bruno Dias vem para a disputa. Acorda. Levando o bezerro ao chão, junto às patas, conclui a prova. Tempo do Bruno Dias. 9.97. 8.97, retificando. 8.97. Matheus Povo, número 6, tem pista liberada. Ele vem com a média de 9.14. Boa sorte, Matheus. Prepara Mário Francisco, Kenny Cunha e Marcos Gonçalves. O Brete vem, Matheus Povo. Matheus Povo vem preparando. E a disputa final, categoria 4. Short gol final. Prova
hora de um equilibradíssimo hipotécnico. É a nona sexta colocação. Tem a chance de diminuir a sua média. Juntou as patas, conclui a prova. Tempo 7,82. 7,82. Atenção, Lucas Vilalta, chega aqui pra gente, tá? O mais rápido possível. Vamos com o Mário Francisco. Número 5, Mário Francisco. Ele vem com a média de 8,86. Boa sorte, Mário Francisco. Kenny Cunha, prepara Marcos Gonçalves, Marcos Cicolinello, Zenilton Júnior. Esses são os competidores categoria 4. E.S. Rope realizando a prova aqui na Maraçuleira. A NLI chancelando o nosso evento. Francisco, dá a corda, devolve o profissional, vamos fazer ao chão, juntando as patas e realizando a feia. Prova concluída. Expectativa no tempo. Tempo do Mário Francisco. 7,60. 7,60. Começa a apertar com os líderes. Vamos com o Kenny Cunha. Ele vem com a média de 8,85. Entrou na quarta colocação. Boa sorte, Kenny Cunha. Ele vem em busca do título de campeão. Precisa baixar bastante a média. Vem com 8,85. Boa sorte, Kenny Cunha. E já encerramos as inscrições da categoria 1. Daqui a pouquinho, aperto em, depois categoria 1. Sempre aproveitamento que ele cura. Vamos com Marcos Gonçalves. Entrou na terceira colocação com a média de 8,83. Boa sorte, Marcos Gonçalves. Prepara Marcos Cicolino e Zenilton Júnior. Entrou na terceira colocação Marcos Gonçalves. É o top 3. Vem ele, Marcos Gonçalves. Tempo de 8,83 é a média. Tem chance de ser campeão. Atenção total na nossa pista número 1. Agora é a chance de ser grande campeão e marcar o tempo mais importante, mais baixo. Olha o Marquinho, está na corda. Está valendo Marcos Gonçalves. Ele entrou em terceira colocação. Vai concluindo os seus trabalhos. Prova concluída. Vai.
10.15, 10.15. E agora a gente volta num clima totalmente diferente. Vamos com Marcos e Coniel. Vamos com Marcos e Coniel, vice-líder na prova. Ele vem com a média de 8.52. Tem a chance, Marquinho. Está liberada para Marcos e Coniel. Vice-líder na prova. Já foi ultrapassado. Agora a responsabilidade dele é de pelo menos manter ou melhorar a sua média. Teve uma média de 8.52. Vamos lá, Marquinhos de Coniello. Sem aproveitamento para Marcos de Coniello. E agora nós vamos combinar o Zenilton Júnior. Ele entrou liderando a prova com a média de 7.82. Zenilton Júnior, campeão de diversos torneios pelo Brasil, campeão nacional. É com você agora, Zenilton. Agora é com você, Zenilton Júnior. Como é que entrou liderando aí na nossa etapa? A categoria 4. Responsabilidade grande. A chance de registrar o seu nome como campeão dessa prova. A chance de realizar 3 passadas na média de 7 segundos. Com vocês, Zenilton Júnior. Ele vem em busca do tempo na casa de 7 segundos. Prova concluída. A expectativa do tempo: 8.63. 8.63. O campeão, Zenilton Júnior, com a média de 8.09. Vice-líder, vice-campeão, Mário Francisco, com 8.44. Terceiro, Matheus Povo, com 8.70. E quarto lugar, João Otávio Pereira, com 8.88. Convido para o debate da vitória. Campeão do round 3, João Otávio Pereira.
round 1, quarto melhor tempo, Matheus Povo. Terceiro melhor tempo, Zenilton Júnior. Empatados com o melhor tempo do primeiro round, Fernando Mendes e Marcos Nicoliel. Round 2. Round 2. Quarto lugar, Beto Bobega. Terceiro lugar, Lucas Pérez. Segundo lugar, Zenilton Júnior. E em primeiro lugar, Marcos Gonçalves. Round 3, o campeão João Otávio Pereira com o melhor tempo do round 3. Ganhador do Bezerra da JM, João Otávio Pereira com o tempo de 7:16. Parabéns, senhores profissionais, bela prova, bom trabalho. E agora nós vamos agora preparar a nossa pista para o Backway.